Olha aqui. Tem muito ingrediente. E ainda falta ingrediente. Então só deixa o like antes de começar esse vídeo, porque já ia achar 50 ingredientes. Tô maluca, entendeu? Tô maluca. E desafio você a fazer aí, tá bom? Vamos lá. Eu vou desafiar. Unicórnios! Tchuru, beleza? Com você, seu lindo. Eu tô muito animada e eu não vi nesse YouTube maravilhoso. E garanto a gente aqui, ó, nesse canal, escreve nessa história aqui, ó, que vai ter gente que vai fazer. Mentira, calma, né? Tá sonhando um pouco alto. Vamos colocar 50 ingredientes em uma apenas slime. Pelo amor de Deus, é 50, não é 21 que é modinha, gente. É 50 apenas. Eu vou contando pra vocês. Eu estou com a ajuda de Louise, vou deixar aqui na tela. Fala oi, amiga. Oi, essa aqui. A Louise, a gente foi atrás, a gente roubou da bosta, a gente fez uma missão impossível assim. Mas deixa meu like, que é super importante. Também já se inscreve. E é isso, deu de rolar. E vamos embora. Vamos começar colocando 3 tipos de cola. A nossa cola branca normal. Essa cola aqui, ela é ecológica, gente. Ela não funciona pra fazer slime, mas a gente reza. E cola transparente. Então vamos começar adicionando. Vem, olha aqui, gente. Lá tá a nossa multidão de ingredientes. Mas vamos começar colocando aqui nossa amiga cola. Nossa amigolita. Eu não vou botar, acho que também, muito. Porque eu acho que também, senão ela vai ficar... Não, acho que teria que botar muita cola. É. Tem que cortar mais? Quer que eu corte mais? Assim tá bom, amiga. Gente, vamos então agora adicionar a nossa cola ecológica. Se eu conseguir abrir, a gente vai colocar uma rama. E ó, vamos botar... Eu não vou botar muito, gente, que senão eu tenho medo dela estragar. E vamos colocar a nossa cola transparente. Que o que? Em vez de a gente ter pegado a cheia, a gente pegou acabando. Mas qualquer coisa a gente volta lá. E acho que sim, amiga. Pra gente colocar a cola transparente, porque ela tá acabando. Mas a Lu foi lá colocando aqui. Ó, nossa amiga aqui, coisada. Nossa produção, ela é muito prática e muito rápida. E ela já buscou. Pronto, gente. A nossa 3 colas já foi. Então, vamos misturar elas. E essa cola ecológica, a gente vai dar um ponto. Então, não recomendo. Eu não posso ir demorar, porque eu não sou obrigada. Vou colocar espuma em gel. Porque aqui, ó, quanto mais ingrediente, melhor. Nosso 4º ingrediente é espuma em gel. E eu não vou deixar a contagem na tela, tá, gente? Não vou deixar, porque é muito número. E esse vídeo tem que sair hoje. Agora, espuma em espuma. Tá, eu não vou botar, gente, muito dos ingredientes, porque é muito ingrediente e daí, né, pode ser que dê pouca cola. Aqui está, assim, o nosso 5º ingrediente. Nosso 6º ingrediente é tal cola. Foi demais, uma pena, mas é isso aí. Eu tô com medo de faltar ingrediente, no meio do vídeo a gente tem que ir atrás de ingrediente, mas... A gente contou milhões de vezes, tá? Agora, nosso 7º ingrediente é o shampoo. Bom, foi demais? Foi demais. Agora, olha, já tá dando... Virando... Assim já podia virar slime, né? Mas a gente é hardcore. Agora vai ser tênis pé, talco ou alguma coisa, tá vendo, né? Por pé. Esse aqui tem que cuidar, gente. Ele já dá um ponto na nossa mix slime. E a gente não quer isso, né? A gente não quer que dê ponto ainda, porque tem muita coisa pelo caminho. Agora, eu vou colocar amaciante. Gente, aqui dentro tem amaciante, tá? Amaciante de roupas. Quer sentir o cheiro, amiga, pra comprovar? Já foram 9 ingredientes? Ai, eu não vou fazer isso. Gente, já foram 9 ingredientes. Então, agora vamos pro nosso 10º, que é o óleo. Óleo corporal. Vamos misturar, ele tem um cheiro maravilhoso. Agora, gente, eu vou adicionar esse coisado aqui pra cutícula. Removedor de cutícula, gente. Eu tô com medo de estragar slime e botar esses ingredientes que não são pra slime. Mas também já pode descobrir ingredientes, né, amiga? Mas, ó, ficando assim, vamos pro nosso 12º ingrediente, que vai ser o nosso bronzeador. Roubamos a mãe, mas a gente põe bem pouquinho, gente, só pra não dar ruim, tá? Só pra não dar ruim, mas é o bronzeador da nossa amiga mãe, nossa mãe Zola. E agora, vamos adicionar um desodorante de marca que ninguém sabe qual é.
Gente, esse aqui eu tô com medo. Ai, acho que deu. Foi, gente, vai ficar... É sério, essa slime vai ter 1.500 cheiros. Vocês vão ver no final, até o final desse vídeo. Agora, nós vamos colocar detergente. Detergente. Foram três ingredientes com o detergente. Então, agora, para o nosso 13º, é isso? 14º, é o álcool em gel. Sério, gente, alguém tem que me ajudar? Que, né, eu tenho um probleminha na cabeça, só pode, né? Agora vamos... Nossa, que cheiro de álcool em gel. Meu Deus! Vamos agora pro 15º, que vai ser o perfume da nossa amiga cachorra, né? Ó, tá vendo? Eu não sei onde é que tá escrito, mas é negocinho de cachorro, gente. Eu amo esse cheirinho do perfume da Maggie. Maggie, essa é minha cachorra, gente. Eu ponho a foto dela aí na tela. Que nena! Agora é o nosso 17º. Sexto? É a pasta de dente. Sério, gente, alguém me ajuda! É sério, eu tenho algum problema aí. Agora, mistura a pasta. É o 17º. E a Luísa tá me ajudando a contar, tá? É esses Bom Ar. Bom Ar, minha gente. O Family Fun Five usa como aroma, mas tudo bem, né? Vamos fingir. E é sério, esse cheirinho é muito bom. Nossa, olha aqui, já tá dando... Hã? Bem ali, gente. Tudo bom? Ai, até ardeu meu olho agora. Acho que... Então, protetor solar. Vamos botar um pouquinho. Foi até demais. Né? Foi um pouco demais, mas também aqui, quem me conhece, quem não me conhece, é isso aí. Agora é o 19º. Que é um repelente. É o 20º. 20º? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20º é o repelente. Esse aqui eu vou botar pouco, gente. Esse aqui eu tô com medo. Não tô nem conseguindo tirar. Aí, ó, a gente se ferra. Aí, deu. Pronto. Vamos. É só fazer, né? E desculpa se ficar tremendo, gente. É que eu tenho que ficar misturando. Agora vamos para o Sorine. Marcele, tudo bom? Esse aqui é o 21º, ó, vou botar ali, ó, foi, 21º, agora nós vamos para a água, que é o 22º, foi até demais, mas é isso aí, 22º foi a água, e agora, ó, já ficou bem mais liquidado, mas é isso aí. Vamos agora pro sabão. Esse aqui é coisado líquido de lavar roupa. Como é que se chama? Sabão líquido. Que é tipo um Ariel, só que não é Ariel. Pra não dar ponto. E esse é o 23º. Olha! Tá dando leve ponto. Outra marca, que eu não sei qual marca é, gente. Mas é essa aí. Tudo bom. Vamos agora pro 23º, que é esse olhinhos aqui, tá? Então... Vamos pro 23º, que é esse olhinho que eu não tô conseguindo tirar, né? Bom, gente, ó. Pronto, botei esse olhinho. É o 23º. Esse Maravigold. Nós vamos agora para o 24º, que é o amido de milho. Sério, gente, me diz aí, você acha que vai dar conta com tanto ingrediente? Gente, vai ficar butter, tá? De tanto pó que tá botando... Mas é isso aí. Olha, gente, ela tá muito líquida. Eu botei água e ficou meio, realmente, muito líquida. Agora nós vamos para o fermento, que é o 25º. Chegamos na metade, gente. Tô me sentindo vitoriosa. Foi até demais. Eu quero pouco. Ó, porque ele aumenta a slime, gente. Sério, cresce a slime, eu juro. Ó, vou botar isso aqui porque, né? Né, amiga? Então, é o nosso 25º. E ele faz meio ficar fluffy, gente. E ele dá meio um ponto. Não sei ainda. Agora é esse sabonete líquido dourado. Sério, gente. Eu juro que é sabonete líquido. Eu juro, só que ele é dourado. E ele é meio gel. Ele é aquelas máscaras, sabe? Sei lá. Só sei que eu achei e eu vou botar. Ele é o 26º. Foi demais. Mas agora foi-se. E ai, será que vai ficar douradinho? Se vocês querem que eu pinte uma slime clear. Ó, não deu nenhuma cor. Bem chateadíssima. Agora, pro nosso 27º.
É gel de cabelo. Não roube do seu pai sem permissão, gente. Que eu já fiz uma vez e levei um xingão. Então não faça isso. Esse é meu próprio de slime. E agora, para o nosso 20º. Um pouco tossida. 28º. Esse negócio de dar cheirinho no vaso. Tudo bom? A gente chegou nesse nível pra ter 50 ingredientes. Chegamos nesse nível, gente. Nossa, que cheiro forte. Meu Deus. Agora é o condicionador gigante. Extra GG. Mas a gente vai botar ele. Nunca vai acabar esse creme. Que é o 29º. É o 29º, acho. O 20º. Gente, é esse aí, tá? Esse número que daqui a pouco a gente já descobre. Eu acho que é o 29º. Ó, tá? Vamos para o nosso... Agora é o 31º, agora. Sério? Sério. Gente, vamos então pro 31º. Mas a gente tem tudo aquilo ali ainda, tá, gente? Que é enfeite. Vamos botar lantejoulinhas. Vou botar isso aqui de lantejoulas. Eu acho que agora seria o... Agora esse aqui seria o 30, mas, né? Vamos agora para o 32º, que é pomada. Ó, vamos lá. Botamos uma coisinha de nada, mas é isso aí. Sério, eu tô achando que esse aqui não vai pegar ponto. Mas é isso aí. Vamos adicionar essência, que é o 23º, de abacaxi. Gente, desculpa perder a contagem, tá? Mas, ó, essência de abacaxi, que tem cheiro de abacaxi. Fala, não me diga! Que cheiro! Tá sentindo? Tô. Que cheiro de doce de abacaxi! Mas eu nunca me lembro de usar. Isso aqui é sabonete líquido, tá? Vamos, então, pegar sabonete líquido. 34º. E agora pro nosso 35º, é essas máscaras esfoliante, gente. Isso aqui é esfoliante, tá? Ó, tem essas bolinhas, tá vendo? É o esfoliante. Gente, ah, meu anjo. Que colocar primeiro desenfeite. Olha isso aqui. Não sei, miga. Olha isso aqui. É sério, a gente tem muita coisa de enfeite. Muita coisa de enfeite. E, ó, ele é o esfoliantezinho, sabe, de face. Então, vamos colocar ele como o 35º. E pro nosso 36º vai ser... abre pra mim, depois a gente põe. EVAzinhos picadinhos, que a Luísa picou, muito fofa. Tudo assim ou só um pedacinho? Só um pedacinho. Né, porque a gente não vai botar tudo. Ó, gente, eu vou pegar aqui um pedacinho de EVA, aqui, ó. Esses EVAzinhos são os 36º. E pro nosso 37º... vai ser suco pra dar uma corzinha e ainda vai ser corante. Então vou misturar e, gente, super da cor e fica muito fofinho, olha. Com o roxinho bem neném. E agora eu vou usar esse crepom, que era do meu cabelo, que eu vou pintar, gente, vou retocar pra quem pergunta. É o 38º, miga, sua doida. Ó, e ele também já solta uma corzinha, gente. Eu tô com medo disso aqui não dar ponto num grau. Vamos colocar o corante roxo pro nosso 39º. Isso, né? Uhum. Botar isso aqui de corante. Eita, ó. Errei bastante, né? Errei bastante o negócio. Ai, eu tô animada, gente. Tô animada. Essa ideia é pra acabar com o planeta, entendeu? Vou mudar você já de lugar, porque eu gosto de mudação. Eu vou ligar, gente, só pra vocês conseguirem enxergar melhor. Eu acho que fica mais fácil. Agora, para o nosso 40º, é esses pozinhos assim pra nessas fotos aí. E vamos colocar. Vai ficar um lilás muito lindo, sério. Eu acho, né? Ele é meio que... É meio que um amido. Eu não entendi, o carinha lá me explicou o que que era isso. Mas é esses pozinhos de foto. Olha, tá vendo? Agora, o próximo é glitter. Ele é glitter rosa. Ele é o 41º. Eu acho que é rosa ou é um roxo. Eu não sei explicar. Meu Deus, gente. A gente botou tão pouca cola. E olha o tamanho que a gente já tá de slime. Caiu um pouquinho. Olha que lindo. É sério. Tomara que pegue ponto.
O próximo é o pigmento purpurina. Quase que cai. 42º. Esse é o 41º. É segundo. Isso aí. Ó, gente. Olha que pessoal. Migas, olha isso aqui. A nossa intenção não é ficar metálico, gente. É só pra aumentar realmente os ingredientes, tá? Porque ele não vai pegar metálico, mas até que ficou. Uma cor bem bonita. Ficou uma cor bem linda. O próximo, o nosso 43º, é luas. Esses enfeitezinhos aqui. Vamos, né? Olha que lindo! Que pessoal! Agora, pro nosso 44º. Isso? Yes. Gente! Vamos lá, ó. É, essas pedrinhas aqui, que eu não sei o nome disso, acho que é miçanga. Miçanga, acho que é. É, a gente vai botar isso, eu não vou botar tudo, porque a gente já tem muita coisa. Vou botar metade. Coloquei a metade, gente. Só pra, sabe? Porque realmente, gente, é muito ingrediente. Ai, gente, eu tô ansiosa. Agora, para o nosso 45º, falta só 5. Eu vou colocar sombra. Vamos colocar sombra. Vamos raspar sombra aqui. Eu vou raspar esse aqui. Putz, caiu papel higiênico, gente. Vamos colocar papel higiênico também. Conta mais um aí, aquelas. Fazer uma batidinha, acho que daí, né? Vai ficar mais metálico. Coloquei mais sombra. Que lindo! É sério, gente, eu juro que tá muito lindo. E pro nosso 46º, essas borrachinhas, que eu vou botar tudinho. Sai verde. Não vai combinar as cores? Não vai, gente, mas... Depois dá pra tirar. É, e também, eu gosto até, gente, eu gosto. E pro nosso 46º... Não, pro nosso 47º. Sétimo é batom. E eu tô com medo, eu vou cortar ele. Tô com um pouco de medo, tô. Ai! Eu vou botar depois de pronto. Não. Que dor no coração. Ah! Mas eu vou botar mais. Ai, gente, meu coração. Era o único roxo que eu tenho. Ele é meio roxo, meio rosa. Ele é muito indistinguível. Manda o nosso 48º, migas. É. Eita, eu não tô conseguindo abrir. Esmalte. Esmalte, olha isso. Olha esse esmalte, meu Deus. Vamos abrir, ó. Já vamos colocando bastante, que eu quero bem glitterinado. Eu tô com medo de endurecer, slime, porque o esmalte endurece, né, gente? Olha, mudou a cor. Ficou... Ai, sério, tô amando. Tô amando essa cor. Muito amor. E nosso 49º é bolinhas. Eu nem tô acreditando, gente, que a gente chegou nesse número. Eu não tô acreditando. Gente, é sério. Me diz aí se você tá acreditando nesse número. Esse número pra mim não chegou ainda. Olha isso aqui. Vamos misturar nossas bolinhas de isopor. E agora, nosso último, meio óbvio, que é o bórax, que é o nosso 50º. É isso? 50º, E eu vou ter que fazer mais bórax, tá? Mas, ó, vamos... Tá dando ponto. Tá dando ponto, já é uma grande coisa, gente. Olha isso aqui. Eu não sei se vai dar totalmente, se ela vai ficar esticando. Eu acho que não vai ficar esticando. Mas a gente cumpriu, né? A gente cumpriu o desafio. Mas eu vou lá fazer bórax e já volto. Então, gente, a nossa slime, eu já fiz o bórax e eu já fui guardando alguns ingredientes, tá, gente? Por quê? Porque sim, né? Então vamos começar a adicionar nosso bórax e começar a misturar, né? Pelo amor de Deus. Isso aqui tem que virar slime, tem que virar. Ele não tem opção, entendeu? Não tem opção. Sério, eu tô com medo. Tá com muito cheiro de... do cheirinho do vaso. Aquele cheirinho maldito. Porque, gente, é muito cheiro, ele é muito forte. É, porque tudo bom. Quer falar uma coisa, deixa quieto, tá? Deixa em off. Ó, trabalho gostoso. Nananana. Gente, ela tá ficando boa. Ó. Ó. E, gente, esse desafio não vale, tipo, botar duas cores de glitter ou duas cores de corante, sabe? Tem que ser realmente 50 ingredientes, eu falo 21. Tá doido, Marcelo? A gente correu atrás de 50 ingredientes. Gente, eu juro que ela tá boa. Não creio. Olha isso aqui. Gente! Não creio. Ela pegou ponto, ainda por cima está boa. Eu não tô entendendo. Alguém tá entendendo alguma coisa? Olha isso aqui. Gente!
Olha, ela ficou até boa. Ela ficou melhor slime, não, né? Porque também. Olha quanto ingrediente. Gente, pelo amor de Deus. Tá muito maravilhoso. Olha aqui. Meu Deus. Tá muito maravilhoso. Olha aqui. Olha essa slime com 50 ingredientes. Gente, é 50 coisas aqui dentro. E o que? Virou um slime. Se bater uma meta de eu não sei quanto, eu tenho que ver, gente. Eu acho que eu não conseguiria sem ingredientes. Porque 50 já morria se catando. Mas o que eu faço? Comprando, achando, ah, isso pode, isso não pode. Me diz aí se você quer, hashtag faz parte 2, tá bom? E se você gostou, deixa meu like e manda pra uma amiguinha super divertidíssima. E eu desafio o canal Então Roberta e o Family Fun 5 pra fazer esse desafio no canal. E, migas, não vale copiar tudo, hein? Tudo não, porque nem se, né, cola, espuma. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e também já se inscreva aqui. Hashtag 70 mil. Mas é isso aí, amiga. Os beijos de hoje são esses. E um beijo bonito. Amo você. E se você quer beijo no próximo vídeo, vai nesse videozinho da minha conta de slimes. A minha conta de slime é @slimesdaCL. Vai lá, amiga, e já desvi e põe hashtag 50 ingredientes. Por quê? É 50 ingredientes. E nos próximos vídeos eu mando beijo pra essa. E é isso. O meu Insta pessoal é C24SB. E é isso aí. Um beijo. Se eu fazer bolha, a gente desiste, entendeu? A gente desiste, ó. Não creio. Não creio. Orgulhosa. E vocês estão orgulhosos de mim? Ó, ali seu batom intrometido, mas ó.